Fala, galera da NET, Carlos falando. E aí, pessoal, tudo bom? Estamos aqui, galera, com um jogo novo no canal. Eu tô querendo mostrar pra vocês o meu first look. Eu já dei umas experimentadas nele, tinha visto alguns vídeos, mas não vi ainda dos canais que acompanha ninguém fazendo, né? Isso eu vi, na verdade, foi em dois canais gringos que eu acompanho, que eu gosto muito. E eu tava esperando esse vídeo, esse jogo lançar. Ele lançou agora dia 3 de abril de 2017 na Steam. Ele tá por, se não me engano, eu acho que é R$ 9,99 na Steam, ou é R$ 9,99 ou é R$ 12,99, uma coisa assim, tá? É só vocês darem uma conferida, procurarem por Domina lá. É um jogo de gladiador, cara. Ele é pixelado, estilo 32 a 16 bits, não sei muito bem dizer, mas é bem divertido. Você gerencia uma... eu esqueci o nome que se dá agora, cara, na antiga Roma. É uma casa de eu acho que é assim que chamava, casa de gladiadores, em que você tem seus grupos de gladiadores e você tem que prosperar com isso, tá? Vamos dar aqui um new game. Esse jogo já foi lançado, na verdade, mas eu tô vendo uns bugzinhos que eu tô tendo. Não sei bem se é assim, certo? Eu posso aqui proceder com o tutorial ou seguir para o jogo, tá certo? Eu vou optar por seguir para o jogo direto, porque eu já posso falar alguma coisa para vocês sobre ele e tal. E aí a gente vê se vai ter mais vídeo ou não desse jogo no canal, a depender do desejo de vocês, tá bom? Então vamos dar aqui ok. Vamos lá, aqui está. Eu tô com o meu... deixa eu logo botar aqui logo todo mundo para treinar. Você vem aqui, ó, e bota Enable Automatic Gladiator Training. Tá aí todo mundo treinando. Bom, vamos arrumar eles aqui, ó. Eles já estão ganhando aí. Deixa eu ver uma coisa. Esse aqui tem 128, esse 128 e 145. Então, na verdade, esse aqui... pera aí. Esse tem quanto? Eita, já começou aí. Bom, tá aqui. Isso aqui é uma luta que eu vou ter. Eu vou enfrentar esse cara aqui que ele tem 153 de HP, 1 de agilidade e 4 de ataque. O dano dele é de 24 de defesa nível 4. Beleza? Beleza. Então, vamos lá. Vamos pegar um gladiador. Nesse momento aqui eu não controlo o gladiador, tá? Esse nosso aqui, olha só. Ele tem 129, 2 e 2 e damage de 24, ou seja, ele tem menos dano. Esse daqui, ele tem 22 de dano, mas tem 146, 2 e 2, certo? Então eu vou começar, talvez... ah, mas esse tem muita absorção nos itens, velho. Vai ser esse cara aqui mesmo. Vai ser esse cara aqui mesmo, a gente vai começar. Então tá aqui, vai ser o Paulus contra o Virginius. Vamos embora, aceitar os termos, vamos ver aí a luta deles. Eu não controlo, tá aqui a IA, e aí eu posso perder, ninguém sabe, assim, tipo... é meio randômico isso aqui, aparentemente. Entendeu? Então vamos lá, vamos ver aí o que, é que vai dar aqui na arena, velho. Lapada, vai, meu. Vai, Paulus! Vai, Paulus! É todo meu filho, lapada não quer. Eita, o cara deu um esquivo ali. Vai, Paulus! Tu tá apanhando, Paulus! Paulus tá apanhando, velho. Olha aqui, ó. Aqui em cima você tem aqui, ó, a minha barra de vida e a barra de vida do adversário. Paulus tá ganhando. Paulus ganhou, graças a Deus. Tá aí, vitória de Paulus. Paulus detonou, ganhamos 142 de dinheiro, tá? De coin. E ganhamos o Salonus, mais um escravo gladiador pra gente. Mas não tive nenhuma recompensa da plateia. Bom, então tudo bem, vamos lá. Primeiramente aqui vamos botar ele pra curar. E vamos lá, vamos com calma aqui. Esse cara aqui, eu acho que ele vai ser o meu primeiro. Esse cara que parece muito bom, certo? Esse aqui que chegou agora, nossa senhora, esse é muito bom, cara. Não, pera aí, vamos fazer o seguinte. Você vem pra terceiro, você vem pra primeiro, você vem pra cá. Bom, aqui está... O cara da parte de guarda. E esse aqui é o parte do juízes, dos magistrados e tal, tá? Você vai ver aqui, ó, que aqui eu vejo que, como é que ele tá comigo. Tá mais ou menos. Vamos dar um vinhozinho pra ele ficar tranquilo. Isso é importante você fazer isso, tá? Vou mandar um vinho pra esse aqui também. E vamos aqui no mercado. Primeiramente, eu tô bem aqui de água, comida e de vinho, tá certo? Então eu não vou fazer nada disso, não. Vou só contratar um empregado. O primeiro empregado importante você ter é o arquiteto, velho. Vocês vão ver por quê, tá? Então, a gente já contratou. Cadê ele, velho? Contratei o arquiteto, cara. Contratei não? Aqui. Ah, agora sim. Pronto, contratei o arquiteto. Já vou começar a aprender aqui tecnologias e já vou mandar ele fazer o seguinte, velho. Vou começar com Gather Stones. Ele vai criar uns pitzinhos aqui. Bom, vamos lá. Esse cara aqui, eu tenho três tipos de gladiador, mas eu não desbloqueei ainda esses dois. Então, vou começar com esse daqui. Eu tenho que equipar ele, tá? Botão direito do mouse, eu vou dando upgrade, tá certo? Então, eu vou para esse aqui. Eu tenho esse helm aqui que eu estou usando aqui. Vamos para esse daqui. Vamos para essa daqui, a segunda. Vamos para essa daqui. Duas. Vamos com esse escudo aqui. E de arma inicial, arma é muito importante, tá certo? A gente vai com essa aqui, ó, que ela dá 22 de dano. Eu posso ir para mais uma, mas eu vou gastar muito, muita coisa. No momento não preciso, certo? Então tá aqui esses três. Esse aqui não vou equipar agora não. Por quê? Porque ele não é tão forte assim não, certo? Bom, já aprendemos humanidade. Agora vamos pro Mind Control. Quando eu desbloqueei esse Mind Control, significa que eu vou poder
controlar o gladiador, tá certo? Ó, vamos lá. Esse cara aqui, vamos analisar ele aqui. Certo? Ele tem 131 de HP, dá um dano de 20, tem 3 de defesa. Agora ele tem 9 e 4 de agilidade e ataque. Beleza. É, a gente colocou esse rapaz aqui, ele já está curado, mas agora eu vou querer começar a upar o meu principal, que vai ser esse cara aqui, velho. Ele tá muito bom. Olha o dano dele, 41 de dano, velho. Tá ligado? Ele tá muito bom. Então eu quero upar ele. Ele vai ser nosso principal, o Salonus. Salonus, meu amigo, detona esse caboclo. Só que eu não controlo ainda, tá certo? É até de certa forma um risco. Porque quem controla é a inteligência artificial do jogo. Então vamos ver o que, é que vai rolar aqui. Meu Deus do céu, meu filho, vai, Salonus. Detona esse caboclo, meu filho. Mete a lapada dele. Opa, menino, que explosão. Salonus destruiu, velho. Salonus, você é o cara, velho. Você é o cara. Você acabou com o cara. Goldzinho. Olha, ganhei mais uma carta. Vocês vão ver que é a carta agora. E ganhei o Platinus. Ok, vamos voltar aqui. Vamos ver como é que esse Platinus aqui. Platinus é fraquinho. Por enquanto, Platinus, você vai ficar aqui atrás aí quieto. E vamos lá, vamos às cartas. Eu tenho três cartas pra botar aqui. Essa daqui. Se eu tiver duas armas, no caso, eu tenho. Eles cara não tem. Esse aqui é pra eu recuperar. E aqui. Essa daqui. Vamos botar esse aqui. Essa carta nele, tá? Eu não tenho nenhum cara de duas armas ainda, então não vou pegar ninguém. Ok, fizemos. Vamos continuar com Gather Stone. Aqui ainda estou aqui a barra de pesquisa. Pesquisando. Vou mandar um viewzinho aqui nesse pessoal aqui, que vamos mandar 4 aqui pra ele. E mandar vinho. Já temos vinho aqui. Vamos deixar eles animadinhos aqui, felizes. É, tá aqui enable. Tá enable. Beleza. Tá aqui acabando o movimento de control. E esse aqui, ó. Esse que eu tô pesquisando melhora o teste deles, né? Eita, nem vi se tinha que curar. Nada, não levou nem dano, velho. E aqui você vê, ó. A carta que eu tô usando aqui, ó. Tá vendo? Então, beleza. Eles estão aí, né? Aqui é o seguinte, ó. Esse é um mapa. Tá? Isso aqui é que você zera o jogo. Eu tenho aqui, ó, 346 dias para acabar o jogo, veja só. E eu tenho que detonar todos esses campeões aqui. Em cada cidade dessa aqui tem um campeão. Beleza? Na península da Itália ali. Beleza? Península não, tô louco. Beleza. É um contra um de novo. One Gladiator versus One Gladiator. Tá aqui o tipo de coisa, um versus um. Esse cara, vamos lá, 130, 34 de dano. Isso é importante, só que ele é 10, 12 de agilidade e ataque. Beleza? Então, vamos continuar upando o nosso menininho aqui. Tá certo? Cadê ele aqui? Não, esse aqui, o Salonus. Salonus, você é o cara, você vai ter que ficar muito forte. Então, é muito importante vocês terem um campeão, tá? Então, escolham no começo, vocês vão investir nele, é claro. Eita, eu ainda não tinha mais de controle não. Cara, isso foi um vacilo. Vamos lá, Salonus, você consegue. Eita, pega, velho. Eita, pega, velho. Isso tá dando ruim. Salonus morreu, velho. O outro cara era muito mais forte que ele. Eu tinha que ter o controle de mão aqui, velho. Não tive. Salonus morreu. Levamos um baque, velho. Levamos um baque. Vamos botar esse pra frente. Esse pra cá. Esse pra cá. E esse pra cá. Já liberei o Mind Control. Tá? Vamos usar isso aqui. E vamos de novo continuar com Gather Stones aqui por enquanto. Isso foi ruim, cara. Isso foi ruim. Bom, vamos voltar pra cá de novo. Você pra cá. Eu não tenho nenhum Dual Welding. Eita, aqui uma coisa que aconteceu. Vamos lá. Num frenesi de apostas e bebidas, meu irmão em lei, não sei o que isso quer dizer. Eu acho que é brother-in-law, deve ser irmão. Tipo, filho do meu pai com de minha mulher, ou de minha mãe com outro, né? Has racked up a sizable debt. Ele pegou um débito de 21 moedas. Beleza. Né? Tá. Ele não pôde pagar, correu pra minha vila. Né? Por segurança. Quando ficou sobra, ele me implorou por minha assistência. Tá. Os apostadores exigem um pagamento imediato. E se eu não pagar, eles vão coletar isso em sangue. Né? Eu posso pagar uma parte. Não. Eu vou pagar uma parte, mas eu tenho que botar pra ele que ele tenha a responsabilidade de ele correr atrás. Já que foi um débito de aposta. O que é que aconteceu? Quando eu tava perto de fazer isso aí, o Delegate, eu acho que deve ser a lei, né? Chegou e prendeu os caras. Beleza. E meu irmão, sem ser de sangue, correu com medo. Rapaz, eu tô dizendo a tu. Bom, aqui eles estão, ó. Mais ou menos.
vamos manter assim por enquanto, que eu não tenho um gol pra fazer nada não. Tá? Eu preciso contratar mais gente. Então, quem é o próximo que eu preciso contratar dos empregados, velho? Que é importante eu ter. Esse cara aqui é o agente. Por quê? Porque o agente eu vou poder pegar a luta sem ser a luta principal dali. Tá? Então eu vou contratar ele. Aqui, ó. E aí, quando eu contrato, tem 2 dias pra próxima batalha, já posso vir aqui, ó. Vamos lá. Isso é que tá bugando, tá? Esse Organize Pit. Na hora que eu botar isso aqui, o que é que tá acontecendo no meu jogo? Ele fica tudo branco, eu não vejo nada. Aí, tipo, tanto que eu tô deixando a IA controlar aqui agora, eu vou deixar a IA controlar, porque eu não sei o que é que vai acontecer, tá ligado? Então vamos organizar um pit. Esse Salvanos, ele tem 3 vitórias, velho. Eu não sei mais nada dele, velho. Não sei mais nada dele. Sei que ele tem 3 vitórias. Aí eu posso ir com esse ou com esse. Vou com esse aqui, velho, que ele tá mais fortinho. Ele vale mais, é um risco alto. Mas a gente vai, tá aqui, ó. A AI vai controlar, senão eu poderia fazer isso aqui, ó. Eu controlo, tá vendo? Mas quem vai controlar é a AI. Aceitar os termos, vamos ver. Ah, tá vendo? Tá bugado, tá vendo? Isso aqui é pra tá cheio de gente em volta. E aqui é pra aparecer o meu boneco. Ele não aparece. Então eu vou acompanhar só aqui. Por cima e por baixo, o que é que tá vendo? Que eu não sei. Até ficar esses desenvolvedores olharem o jogo, eu já tô apanhando. Eita, lasquei, morri. Tá vendo? Não pude fazer nada. Perdi o boneco aí e morri. Beleza? Não dá nada não. Tá aqui nossos caboclinhos. Esse daqui, de certa forma, ele tem um certo nívelzinho. Eu vou gastar um dinheirinho nele, velho. Botar um... Pronto. E deixa eu dar um upgrade nesse cara aqui, velho. Ele vai ser nosso campeão. Pronto. Gastamos um dinheirinho nele aí, porque ele é quem a gente tem agora. Não adianta eu chorar. Vamos fazer isso aqui que vai melhorar o treinamento deles. Tá, aqui eu posso ver. Ah, esse aqui, velho, ele é forte também. Olha o dano dele, 31, velho. Mas não tem jeito, cara, a gente tem que arriscar. Então vai nosso campeão aqui agora, esse novo caboclozinho aqui. Ele tem 38 de dano, é um pouco mais de dano, mas ele ainda tá fraco na agilidade, na... Só que aqui é o seguinte, agora eu vou controlar, meu amigo. Agora eu vou controlar. Daí você controla aqui com o WASD e o botão esquerdo bloqueia e ataque, e o direito bloqueia, tá certo? Vocês vão ver aqui movimentação. Só que esse cara tem rede, ele pode me prender, isso é muito tenso, velho. Aí, ó, tá vendo? Direito bloqueia e aqui ataca. Errou a rede. Eita, ele tem um ataque de lança, velho. Isso é muito ruim. Ganhamos. Nossa senhora, ganhamos, velho. Que sorte, cara. Vamos ver aqui, 129, ganhamos mais um. E uma carta, beleza. Vamos ver logo esse caboclo aqui, peraí. 143, é bom, gostei. Deixa eu curar esse caboclo aqui. Tem ele pra curar logo. E vamos lá, esse daqui meu tá com quanto? 132, e esse aqui 141. Então você vem pra cá por enquanto. Você vem pra cá. Eu preciso pesquisar mais coisas. Por enquanto que eu não tô fazendo nada, vamos botar esse cara aqui pra ele pegar armas aí. Beleza. Ai, sede, velho. Eu esqueci de comprar água. Comprei água. Comida também tá acabando. Vamos comprar um pouco mais de comida. E vou mandar um vinhozinho aqui pra galera. Pronto. Pronto. Mandando um vinho pra todo mundo ficar feliz. E vamos ver essa carta que eu ganhei aqui. Esse cara não pede... Essa quarta eu vou guardar, porque eu não sei ainda. Tipo, qual é o melhor, sabe? Vamos botar isso aqui nesse daqui. Pronto, beleza. Então, tá aí. Vamos lá fazer mais um... Agora mais stones pra esse cara daqui também ter. Opa, olha aí, ó. Melhorou isso aqui. Então, vamos lá de novo. Steel Weaponry. Ele tá aqui, ó. Ele vai roubando arma dentro do pessoal aqui. Isso é bom. Entendeu? Opa, já pesquisou. Blade Control pra me dar meu dano. Mais um cara aqui, ó. Esse tem 170 de vida, meu amigo. É muita coisa aqui, HP, ó. E ele tem 29 de dano. Só que ele é 4-6. Então esse eu tô achando que a gente tem chance. Como eu tô forçando nesse caboclo aqui, é ele quem eu vou forçar agora. Tá aí, eu tenho 151 e tenho 42 de dano. E é claro, eu vou controlar meu filho, porque eu sou louco. E vamos embora. Vamos embora aqui. O bicho tá caladão aí, ó. Lá vem ele. Esse aqui eu vou destruir ele, quer ver? Eita, eu não vi isso. Eu tô amarrado, velho. Ganhamos, mesmo amarrado, meu amigo. Mesmo amarrado. Pode vir, me amarra, peste, detona, rapaz. Ganhamos mais um cara, o Maximianos.
Mas não ganhei mais nada não, porque essa luta foi fácil aparentemente pra gente. Max Miziano, 131. Esse cara aqui, ele é fraquinho, chega aqui no final de boa. Você, vamos lá, vamos fazer mais um Paulo aqui pro segundo nosso cara. Esse aqui tá acabando, esse aqui também tá acabando. Pronto, já de novo, vamos agora roubar mais arma. Só que esse daqui eu vou começar a botar alguma coisa nele aqui, velho. Ah, vamos curar esse rapaz aqui. Vamos lá. Pronto, temos mais um aqui, um campeão nosso. Esse daqui eu vou dar um upgrade pro escudo vermelho. Então somos os escudos vermelhos, meu amigo, aqui. Potência pura. Faltam 2 dias pra batalha. Eu tô com água, tô com... Agora vinho, eu tô sem vinho, velho. Então vamos comprar um vinhozinho aqui. Pronto, comprei um vinhozinho. Vamos fazer o seguinte. Não, 16 é muito, meu amigo, que é isso? 8, tá bom. Manda um vinhozinho pra esse caboclo aí. Manda um vinhozinho. É, ele achou pouco, ele queria mais, velho. Agora que eu vi, ó. Meu agente foi pego e morto. Beleza, vamos contratar outro. Ele é importante. E eu vou fazer o seguinte, cara. Esse cara faz o que aqui? Esse daqui melhora a cura. Esse daqui, esse cara aqui, vamos contratar ele. 75 de Goro, pronto, também. E já temos luta. Tá, vamos lá. 21, esse tá fácil. Esse tá fácil. Ele vai estar... É, eu acho que eu é que vou estar chained, né? Preso. Tá, então vamos aqui de novo com esse rapaz aqui. Aceito os termos. E eu de novo tô amarrado aqui. Vamos lá. Ganhamos. Quando eles vêm com aquela arma comprida, é perigoso, velho. É perigoso, né? Então, ó, ganhei aqui mais um, essa foi boa, essa ganhei mais um escravo, mas status desse cara pequeno. Deixa ele aqui por enquanto, que a gente nunca sabe o dia da manhã. Tem ele lá pra trás, que ele tá fraquinho demais. Peraí, calma, calma, vamos fazer mais um Palos, você. Vamos pegar o Weapons Blueprint, vamos mandar ele de novo agora roubar a armadura, tá certo? Esse cara aqui, eu quero ter o Shield Control. Opa, um desabrigado bebo. And says he knows you. Ele disse que me conhece. Eu tô sem guarda-costas, tá? Não, eu vou fazer isso aqui, tá? Tá, vamos lá, ele diz que ele é primo do magistrado. Pera aí. Tá, ganhei dinheiro de graça. Ele era primo, foi amaldiçoado, sei lá que peste foi, entendi não ali. Ah, isso aí, tá bom. Pera aí, vamos ver quem tá precisando curar. Cura você. Eita, pega, faltou curar esse cara aqui, velho. Esse aqui também. Pronto, todo mundo sendo curado. 2 dias pra batalha. É isso aí, galera, esse é Dominus. Tá certo? Um jogo de gladiadores, né? É, vamos aqui pra última luta e a gente vai encerrar o vídeo quando acabar essa luta, beleza? Se vocês quiserem, a gente continua mais na frente, tá bom? Vamos lá, dano de 20. Ah, eles vão estar presos. Ah, meu amigo, então, se eles estão presos, vamos botar esse rapaz aqui pra ficar mais forte. E eu vou controlar, aceito os termos. Vamos embora, galera. Tá lá. É bom, né, meu filho? Tá preso? É bom, né? É bom, né? 4, 3, 2, 1. Ah, é. Uhul. Vem cá, lindão. Aí, ó. Aí, ó. Comigo é assim, rapaz. Morto, meu amigo. Vitória e conseguiu a conquista. Fish in a barrel. Peixe no barril, né? Ganhei mais uma carta, mais um gladiador e dinheiro, velho. Então é isso aí. Vamos logo ver o status dele. Caraca, esse cara é muito bom, velho. Pera aí, você vem pra cá. Você tem 171, meu amigo. É, não vou equipar ele agora, mas ele é muito bom. Vamos ver aqui quem tá... Vamos curar esse rapaz aqui. Pronto. Então é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido. Bom, eu fico falando que espero que tenham curtido.
Vamos fazer mais um Paulos aqui pra esse rapaz aqui. Né? E cadê aqui? Vamos espiar o magistrado. E vamos aqui descobrir mais uma coisinha. E eu não paro, velho. Pronto. Então espero que vocês tenham curtido. Esse é Dominus. Confiram na Steam se vocês acham que esse tipo de jogo é bom. E se vocês quiserem, a gente trará mais vídeo dele no canal. Tá certo? Não é que seja uma série, não. Mas a gente trará mais vídeos, tá bom? Então um abração. Ah, e agora, velho? Eu deixo essa luta ou não deixo? E agora? É um versus dois. Um versus dois. Eu vou deixar assim, mas já falo logo. Um abração, um brigadu. E aquele fui... Mas vou pegar o gladiador. Cadê, velho? Quem é que tem? Isso aqui, velho. 143. Vamos embora, velho. Vamos embora. Vamos encerrar o vídeo com a vitória caladinho. Meu filho, são 2 contra 1. 2 contra 1. Isso é que eu chamo de chance de ganhar um dinheirinho extra. Vamos lá. Eita, eita. Eita, morri. Morri.